Rapaziada, começando mais um vídeo. Mais ou menos. Não, tá bom. O vídeo é top, o vídeo é top. Tá animal, top. Rapaziada, até aqui é o MyRS3 e é o seguinte. A gente decidiu gravar um terceiro vídeo aqui na Full Power, na minha milha. Só de arrancada, é só acelero. Então vocês não vão ter nada, só aumenta o som. Curte o negócio, porque é o carro. Aí fudeu, hein? Calma, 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 calma. Eu sei, rapaziada, que você tá curtindo o vídeo, eu também estou, mas eu tenho uma ótima notícia pra você, hein? Tá rodando o sorteio do Jetão, Bostrão. É isso mesmo, esse carro agora pode ser seu. E você quer saber como? A página vai aparecer aqui do lado em 3, 2, 1. Editor, não me sacaneia. É isso mesmo, Bostrão. Vai lá, se inscreve, segue todos os patrocinadores, comenta o máximo que puder e seguindo as regrinhas, que são apenas duas. Esse Jetão monstro pode estar na sua garagem, você pode ser o vengador das ruas, como também pode levantar uma grana, beleza, galera? Então, boa sorte pra você e segue o vídeo. Literalmente, o que você acha do Jetta? A bomba, velho. Futuro maré. Futuro maré. Os caras que tem Jetta aí, se prepara, velho. Você vai virar uma bomba na sua mão. Ou na sua mão ou no próximo cara. Thank you.
fazer o vídeo, tá? Mas aí depois eu posso. Olha lá. Rapaz, ele ali é bonito. E aí galera, esse foi o Meia Milha Full Power Solidário. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha curtido. Fizemos com muito amor e muito carinho pra você. Muitos carros top, fumaça, barulho, mano. Tá muito top. E é isso aí galera, mais uma vez, um forte abraço do Barba, um salve do Tetra e é nóis.